Todo mundo dormindo. A Nina velha roncando. Harry dormindo. Todo mundo quietinho. Acordou, pai? Papai? Ei, papai? Tu acordou, papai? Nina velha acordou, Nina? Cadê Meg? Acordou? Meg? Acordou, negona. Acordou. Ai, que preguiça, meu Deus. E tu, Nina? Nina véia? Acordou, Nina? Acordou, mamãe. Mãe! Mamãe! Acordou? Dormiu de novo, Harry, papai. Harry, papai. Onde eu tô, a cachorrada tá, ó.